Glória a Deus! Vamos louvar o Senhor por mais uma tarde, uma bênção, a providência do céu. Pai, nós te louvamos, te agradecemos, pois tu és aquele que não desampara. Te louvamos, Senhor, por todas as vezes que o Senhor demonstra o teu amor nos teus cuidados e nos suprimentos para com os teus filhos. Louvamos o teu nome e abençoa aqueles que trazem, Pai, através do seu amor, o suprimento, o alimento para estes que aqui estão, em nome de Jesus. Amém? Amém. Aplaude o Senhor Jesus. Glória a Deus. Pai Senhor, gente, é uma alegria estar mais uma vez num dia de domingo, numa tarde, onde nós nos reunimos para esse momento que é tão especial, que é do nosso coração, essa obra que é a maior obra social da Igreja Pão da Vida e que você faz parte. Por que que a gente registra? Porque a gente sabe que você ama acompanhar. E quantas pessoas que passam a serem também ofertantes nesta obra, por verem, né, o resultado, os frutos, os sorrisos, a alegria de cada um desses irmãos, né, que hoje estão aqui recebendo a providência do céu, o alimento através da sua vida. Seja Deus louvado em todo o tempo, engrandecido o nome do Senhor. E aqui nós estamos no primeiro ponto, como vocês sempre acompanham, né? Essa é a nossa, eu diria, a nossa primeira parada nessa entrega de um almoço. E aqui eu quero deixar o registro também com carinho das irmãs, dos irmãos que estão também colaborando, que fazem parte do projeto Amor em Ação, que todos os domingos estão enviando picolézinho, eles acham bom, viu, gente? Deus abençoe vocês que colaboram também no Amor em Ação. Pastor Chico está trabalhando, não para não, glória a Deus, né? Deus abençoe. A gente chega aqui e o pastor já está em outras atividades. Deus abençoe. Oi. Você me ajudou a sair. Foi. Deu certo? Deu certo. Glória a Deus. Tá melhor? Tá mais melhor. Amém. É porque gota só tem só. Vai tratando, né? É. Nunca fica bom, não. Mas vamos orar que Jesus cura. Amém? Não, mas eu só tenho esse problema, não. Eu tenho transtorno mental, eu tenho meu documento. Mas não é transtorno mental de droga, é de nascença mesmo. De família, tá entendendo? Jomar? Tá na obra também. Viu ele por aqui? Vou trazer ele no domingo pra você ver. É? Deus abençoe, querido. O Senhor fortaleça vocês. Traga para vocês esperança e alegria no Senhor. Glória a Deus. Tá aqui conosco o irmão Isaías, Adriano, pastor Hermes, Manu Buchudinha com a Estezinha, que participa de todas as atividades ministeriais. Glória a Deus. Essa menina é crente, né, não, Manu? É. Como é que você fica já pensando assim? É sério, gente. Eu fico pensando. Manu, você entender que esse presente de Deus, o milagre da sua vida, participa de tudo. Você já tá imaginando a Estezinha nos cultos? Ela participando de tudo. Todos os cultos ela vai estar lá. Em nome de Jesus, eu declaro sobre a vida da minha filha que ela vai ser serva do Senhor. E Adriana é uma bênção, gente. Eu falando isso pra Manu. O Estezinha vai estar em todos os cultos. A Adriana, ela já está. Ela já participa de tudo. Ela está em todos. Glória a Deus. Pastor Hermes, pastor Rubens. Ô, glória a Deus. Aleluia. Deus abençoe. Você que acompanha esta obra, se alegra conosco nos feitos do Senhor, na bondade de Deus. E como o Senhor é fiel. Aqueles que são esquecidos, abandonados pelo homem, mas não são desamparados por aquele que tudo vê, tudo sabe e ama os teus filhos. Não desiste dos teus filhos. Olha a alegria dele ali. Esse Deus é bom, não é esse Deus? É bom demais. Tá chegando na casa do Pai? Muito bem. Em nome de Jesus. Por nada, irmão. Deus te abençoe. Vai em paz. Em nome de Jesus. A nós. O Senhor diz que aquele que dá generosamente recebe alívio do Senhor. Meu Deus, que palavra, né? Deus abençoe a cada um de vocês. E aqui é esse segundo momento, a nossa segunda parada para a entrega do almoço para os nossos irmãos em situação de rua e a aguinha geladinha. Você imagina o alívio que eles sentem, gente, quando recebe essa aguinha geladinha. O picolé para refrescar, né, não? Oh, coisa boa! Deus fiel, Deus bom.
E seja abençoado cada um de vocês que cooperam, que se alegram, que permanecem firmes, né? Em um coração no propósito de socorrer, de ajudar, de levar esperança a vidas. Glórias a Deus por isso. Dia de hoje, de domingo, para nós arrumar um prato de comer aqui, só se for de noite. Que não fosse o pastor aqui, o pastor Chico Chagas e o pastor Rubro, nós não ia comer de domingo, não. Ia esperar a boa hora de noite para pegar um comer. Mas vem deixar com a boa vontade, né? Agradecido, só Deus paga, hein? Valeu, irmão. Maravilhosa e importante demais. Precisamos desse comer. E o pastor é maravilhoso, porque entende a situação da gente. Missão cumprida para a glória de Deus. Esse último momento aqui que vocês sempre acompanham cada ponto, e uma coisa que vocês podem observar é que eles sempre esperam. Então você imagina o que é eles terem o alimento, o suprimento, esperando em quem? No Senhor, através da vida de cada um de vocês. Aproveitar aqui que o pastor Gilberto veio também mais uma vez acompanhar. Uma bênção lá, né, pastor Gilberto? É bom a gente falar sobre a casa do pai. Os irmãos já estão acompanhando esses primeiros momentos, a chegada de primeiros acolhidos. Quando a gente chega aqui, eles já, né, os que ainda estão na rua se prontificam. Como é que está sendo? Fala um pouquinho pra gente. Está sendo assim uma experiência muito bacana, né? Porque a gente esperou muito por isso e eles também esperaram muito por isso. E tem sido muito gratificante para nós estar cuidando deles ali. Graças a Deus, a receptividade, a forma em que eles têm se permitido ser cuidado, respeitado o ambiente, como eles têm se comportado, tem sido gratificante. Confesso para todos que eu acharia que ia ser mais difícil, mas até tem nos impressionado. Algumas pessoas têm realmente tirado bem mais das nossas expectativas, né? E essa recepção aqui do pessoal aqui fora, já tudo pedindo, né? A gente fica feliz, trabalho, porque são pessoas que querem, né? Quando a pessoa quer, já é um passo muito grande. Trabalhar com pessoas que querem já é um passo muito grande. E aí a gente glorifica a Deus, porque vamos continuar sendo instrumento nessa terra, né? Amém. Até Jesus voltar. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Senhor Deus e Pai, nós te agradecemos, Senhor, por esta oportunidade de mais uma vez, Senhor, fazer a Tua obra, de junto com os nossos irmãos de perto e de longe, Senhor, tocados pelo Teu Santo Espírito, amarem, Senhor, a Tua obra, amarem, ó Pai querido, o próximo, Deus, e o que nós pedimos ao Senhor é que se cumpra na vida deles, Pai, a Tua palavra, que é fiel. Que haja bênção, Senhor, multiplicação de bênçãos do céu sobre a vida de cada um deles. Ser com o Teu povo, Pai, em nome de Jesus. E a nossa esperança é o Senhor. E destes que estão esperando, Pai, uma transformação de vida também é no Senhor. Em nome de Jesus, ó Deus, nós pedimos todas as coisas e Te agradecemos. Amém. Deus abençoe você em Cristo Jesus. Até a próxima oportunidade, porque o Senhor é fiel.